Salve pessoal, tamo junto, Deus abençoe. Tô aqui com Ford Fiesta, a embreagem, trocando a embreagem, o atuador e o cilindro de pedal. Ó, essa aqui já era. Ó o barulho. O miolinho aqui já até descolou. Esse aqui fica fazendo barulho. O atuador também, ó. Ô Thiago, beleza, filho? O atuador já era. O volante do motor vai ter que dar um passe. É isso aí, galera. Trocando no chão mesmo. Olha o meu elevador aqui, ó. Olha o meu elevador, é esse aí. Isso aí, pessoal. Tem que ficar ligeiro com esse suporte aqui. Ele já tá estourado. Aí costume desse tem que soltar e depois para encaixar a caixa é ruim. Esse aqui é o Ford Fiesta. O câmbio dele. Para encaixar no chão, soltar essa tulipa aqui fica melhor para encaixar. O volantinho dele deu uma marcada. Ó o miolinho, ó. Vamos analisar esse disco. Chegou a comer até o rebite, ó. É isso aí, pessoal. Vamos fazer o serviço completo. Passe no volante, atuador, óleo de caixa. Dá uma limpeza nessa caixa aqui, pôr óleo na caixa. Trocar o cilindro de pedal. Substituir look. Esse aqui é o atuador, o código. E esse é o código do cilindro de pedal. Embreagem. Código da embreagem. E é isso aí, galera. Estamos aqui, finalzinho de ano. Desejar boas festas aí para todo mundo. Essa aqui é a Alencar Garage. Tamo junto, pessoal. Valeu.